Senhor Felipe Grêmio-Maier. Ele termina? Senhora Presidente, senhores vereadores, primeiramente comentar o vereador Rafael pela mobilização. E eu tenho convicção, vereador Rafael, da importância do tema. E mais do que isso, da importância de Caxias do Sul regionalmente e os impactos, né, que a cidade do nosso tamanho pode causar em outras localidades. Então nós temos que também ter essa responsabilidade pelo tamanho de Caxias do Sul. E outra situação bem interessante e bem importante, vereador Rafael, é que muitas vezes acontecem tragédias e sai todo mundo fazendo um monte de legislação. É, vídeo que aconteceu com a Boate Kiss. Depois teve que tudo ser revisto, né, rediscutido e feito nova análise. Então acho que é importante, em vez de se fazer um monte de legislação, que nesse momento se pense alternativas e que se façam discussões sérias, que é o que o senhor está propondo com a criação dessa comissão. Mais do que situações alternativas, mas situações sérias para esse debate, bem sérias. A gente já apresentou aqui na semana mesmo do início da tragédia as cidades esponja que acontecem em vários países do mundo, áreas de lazer que se transformam em tanques de contenção. Tudo isso pode ser feito e realizado aqui em Caxias do Sul. E nesse momento essa comissão tem o papel, inclusive, vereador Rafael, de que Caxias do Sul tenha coragem de fazer esses investimentos em áreas diferentes e não ficar achando porque é feito na Holanda, porque é feito na China, que não pode ser feito em Caxias. Pelo contrário, a gente exporta muita coisa daqui para o mundo, por que nós não podemos realizar essas situações aqui na cidade também? E o debate vai ser muito maior, né? Nós vamos debater nessa comissão, com certeza, o destino e a utilização do lixo, né? Educação ambiental, que precisa ser muito debatida em Caxias do Sul, nas mais variadas formas. Essa comissão vai ter essa função. A preservação aqui na cidade, o turismo ambiental, vai passar também por essa comissão, a utilização das represas para fazer turismo esportivo. Né? Por que em alguns locais não pode ou não se dá nem resposta com relação a isso? E muitas cidades do mundo inteiro, né, têm benefícios com relação a isso, então Caxias do Sul precisa repensar isso também, vai passar por essa comissão. E sem dúvida nenhuma, né, é uma comissão que vai trabalhar também o desenvolvimento econômico através do meio ambiente. Então, é um momento importante, acho que é um momento talvez certo de propor a criação em virtude de tudo que aconteceu, né? Em cima de uma tragédia se cria um grande debate sobre tudo e não criar legislação para emperrar e para atrapalhar quem produz e quem pode utilizar o meio ambiente da melhor forma possível. Então, quero lhe cumprimentar e acho que nós vamos, e a Câmara tem condições de ajudar a evoluir muito nesse debate. Vereador Lucas, seu aparte. O senhor é sempre muito cirúrgico e preciso, vereador Felipe. E partindo das coisas boas que já aconteceram na nossa cidade, entendendo que meio ambiente é um tema amplo, intersetorial, né? Quando a gente pensa... Pesquisadores trabalham em... Quando a gente pensa na questão do lixo, por exemplo, já fomos referência na questão do lixo, né? Quando a gente pensa na questão da água... E Porto Alegre é um exemplo bem emblemático. De onde vem a água de Porto Alegre? Aqui eu não sou técnico, né? Mas a água de Porto Alegre é uma água tratada do Guaíba. É isso. E nós vivemos numa cidade que é uma metrópole, e eu ouço isso e acredito que tem uma das melhores águas do Brasil. Fruto do trabalho do Samar, enfim. Então eu acho que o senhor toca numa questão que é precisa, que é... com dados, com ciência, com responsabilidade, ver onde estamos, onde precisamos avançar. Aí eu acho que a educação tem uma função super importante, que é as nossas crianças, os nossos jovens, pensarmos em educação ambiental. Eu comecei a reciclar em 93, 94, por uma ação, quando as reciclagens, o tema da reciclagem começou em Caxias. E nós avançamos muito. Avançamos muito do ponto de vista da ciência e não sei se avançamos muito em educação ambiental. Então é bem isso, vereador. Até para que a comissão já não comece com uma certa vênia, né? Com uma certa contrariedade da população, de órgãos públicos. A ideia é avançar, a ideia é melhorar com responsabilidade e com a importância que esse tema exige de todos nós. Obrigado, vereador. Obrigado pelas palavras, vereador Lucas. E acho que o caminho é esse, vereador Rafael. Né? Acho que a comissão ela vai ser ampla
né? Ela vai muitas vezes fazer parceria com a Comissão da Agricultura, Comissão de Educação, Comissão de Saúde, inevitavelmente. Então é uma comissão que ela vai conseguir transitar em várias áreas, porque é um tema extremamente importante e relevante, e ele pode trazer muitos benefícios não só para Caxias, mas para cidades que Caxias do Sul acaba impactando através do meio ambiente. Obrigado, senhor presidente. Obrigada, vereador.